É esse. Que é uma função da arte nessa época, mas que um bom crítico como ele entendeu, é tirar totalmente da torre e botar ela no chão, na rua, na sua vida cotidiana, na vida normal. Porque é gozado, porque os Domingos da Criação tiveram uma oposição muito forte da crítica instalada, Valmir Ayala, Clarival, Mark Berkowitz, etc. E tal. Quer dizer, mas na verdade o sucesso dos Domingos foi porque saiu da coluna oficial e passou a ser notícia de jornal. Crianças a golpes de pau. Quem era esse? Sou eu.